Fala aí pessoal, Vandré Nascimento na área. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como ficou a customização da IE, a minha Ibanez modelo RGD 320Z, que passou por um processo pesadíssimo de customização. No vídeo anterior eu mostrei para vocês ela totalmente original, ainda toda branquinha, e agora, né, depois de algum tempo, aqui está. Olha só que beleza. Então a minha ideia inicial era o azul representando o nosso mar, né? As águas do mar, e esse marrom como a areia da praia. Eu dei essa ideia inicial e o Gilmar, nossa, geniosamente ultrapassou as minhas expectativas, me deixou esse frisinho branco, né? Eu dei a ideia de colocar este símbolo aqui também, muito bacana. E além disso, foi feito a escalopagem aqui do braço, não sei se vai dar para ver aqui na imagem, mas foi feito um escalopado um pouco mais fundo do que eu costumo usar normalmente, e ficou realmente muito legal, assim, eu gostei muito do resultado, né? Ficou super fácil de tocar, e fora beleza, né? Meu, sinceramente eu não tenho nem palavras para agradecer, né, ao Gilmar, a Hot Machine Custom, pelo trabalho executado nessa guitarra, que ficou realmente um capricho absurdo e uma beleza inigualável, assim. Fez um grande sucesso essa pintura, foi no Instagram, por exemplo, foi compartilhado pela Ibanez da Rússia, por outros países também, e realmente a gente ficou muito feliz, né, com essa projeção, né, dessa obra de arte. E, né, não posso deixar de citar também que os captadores são os Malagoli modelo Hot Machine, que eu tenho usado, tenho gostado muito, e é o som que você conferiu aí no começo do vídeo. Beleza? Então é isso, na próxima eu trago mais novidades, até porque a Jurema está lá nas mãos do nosso queridíssimo Gilmar Vicente, para também uma customização que eu já andei olhando umas fotos e realmente já tá, meu, linda demais, e foi só o primeiro momento ali, né, o primeiro passo da customização que a Jurema está recebendo nesse momento. Então é isso, até uma próxima, grande abraço, valeu!